Sempre teve um rap de mina que eu ouvia. Eu gostava muito da... Gosto até hoje, eu gosto muito da Dinadi. Tem a Negra Li. Tem a Camila. Tem várias minas que eu ouvia, mas elas não são daqui. E aí um dia eu caí na roda de batalha, comecei na frente da escola a rimar. Sabe? Daí os piá falaram, ó, você é boa, vai lá. Aí eu fui na batalha e tinha só mais duas minas. E uma tinha parado. Daí eu entrei e só tinha uma. E ela não gostava de batalhar, ela só cantava um rap. Daí eu cheguei. Essa mina é KVS e a outra é a Shin. A Shin tinha parado de batalhar e a KVS gostava de apresentar. Daí na batalha que eu fui, a KVS apresentou. Eu perdi na primeira fase, mas eu perdi pro campeão. Perdi pro campeão aquele dia. Daí eu comecei a gostar e ler também. E colar sempre, tem que colar sempre. Sempre tem que estar treinando. É uma batalha de rap, não é só uma batalha de rap. Ali você vai expressar quem é você, o que você acredita. Sabe, você vai conseguir se posicionar dentro do movimento hip hop. Você se encontra ali, sabe, na batalha. E nem sempre quem rima melhor vai ganhar, porque existem panelas. Mas a batalha em si, ela é muito importante. Deixa eu pensar, por que que a batalha é importante? Porque tem dois tipos de batalha. Tem a batalha de conhecimento, tem a batalha de sangue. Da batalha de sangue, eu particularmente não gosto. Porque quando eu comecei, eu ouvi muita merda. Muita coisa feia, assim, sabe? Que hoje em dia, se os caras falar pras mina, eles é vassourado, a galera joga gole. Eu já vi já os caras no meio da batalha tacar gole no cara, assim, fazer o cara ir embora, o cara ter que ir embora. Porque ele falou coisas que não deveria. Sabe, tem que encontrar o meio termo, tem que haver um respeito. É pra ser algo bonito, é pra incentivar a galera, tá ligado? A agregar na cultura. É pra conscientizar a população de jovens da periferia. Principalmente, porque é difícil ver batalha em lugar de playboy. Então as batalhas é importante pra isso. Só que tem que ter objetivo. É fácil você chegar e organizar um bagulho onde todo mundo vai se xingar, todo mundo vai se tirar e ninguém vai aprender nada. Todo mundo falou, falou, só desceu o nível e não agregou valor a nada. Isso eu acho paia. E infelizmente tem muito disso dentro da cultura. É algo triste, é lamentável. Mas não vai mudar quem eu sou, não vai mudar minha postura. Pra mim, a batalha ainda é chegar e mandar real, saber respeitar, no sapatinho, fazer a tua cara.